Crations! Ai, pai! Que é isso aí, meu filho? Que barulheira é essa? Nossa, Crations! Não. Isso não é tipo de música, não, meu filho. É a banda do Brasil, do mundo! O papai trouxe um amigo, esse sim, conhece muito de música. Mas... Não tem nem A, nem mais, nem porquê. Ele vai te dar uns toques sobre música, eu tô muito preocupado com você. Duvido que é melhor que o Massacration. Vem cá, entra aqui.